Foi muito tenso, foi um ano muito ruim, muito seco, né? Muito vento. Ela chegou com toda a força, né? Alessandro Giamorim is a park ranger who, last fall, helped fight massive fires burning across Brazil's Pantanal floodplain. E seguramos o foco que pulou aqui. Mas só que veio pulando focos de outras regiões, que foi perda, né? Destruição. Tudo de ruim, né? Pantanal é tudo. Pantanal pra mim é vida, né? Não vejo Pantanal, sei lá, sem mata, sem água, sem mosquito, né? The Pantanal is the world's biggest tropical wetland. It's the size of Florida and packed with rare animals. If the Pantanal dies, so do they. 2020 saw huge wildfires ravage many of the world's most precious ecosystems. 74 million acres in Australia, 47 million acres in Siberia, 4.2 million acres in California, and 11 million acres in Brazil's Pantanal, a third of its area. What's left are landscapes changed forever. But we don't know exactly how, because we've never dealt with fires this big or the lasting impacts on the ecosystems they destroy. These scientists are among the few people who might know whether a landscape can rise again from its own ashes. Since September, they've been coming here to sift through the charred remains of Sesc Pantanal, a 200,000-acre nature reserve. Over 90% of it was burned in the fires. How much more driving before we arrive at the reserve? About 5-6 hours. The sky is just really beautiful. Yeah, so beautiful, and I forget that we are talking about it. You've been working here for a really long time, and you're still amazed by the color of the sky when the sun goes down? But every day, I surprise me. Eles começaram todo o foco que atingiu a área da reserva começou externamente. When you say that they started externally, what do you mean? Em áreas vizinhas, fazendas, comunidades, e eles utilizam o fogo como um instrumento para o manejo, para a limpeza dessas áreas, vieram com a morte de milhares de animais e plantas e sementes no solo, superaquecimento. Mas existe um grande esforço agora para que a gente mostre o resultado. Across the reserve, the team is working on an ambitious research project, trying to figure out the long-term damage after the fires. Their camera traps pick up any passing signs of the surviving animals, and they head out at dawn to count carcasses, document the landscape, and study footage from the traps. Não foi consumido, né, Gabi? É, põe laranja não consumido. Vários vestígios de comida. Acho que já tem câmera 29 aqui. 28, 29. Acho que é 29. Acho que essa vai ser a 30. Tá bom. Eu vou... Ok, vamos instalar. Ok, eu vou ligar pra Tess. Alguém quer ficar pra trás ali do barril? Eu tô com mais pra cá. Aí fica abaixada, tem que estar comendo barro. What are these camera traps telling you? Can you tell that these fires have had an impact on the animals here? Sim, aqui é um ponto de água, um recurso para os animais de água. Quando imediatamente após o incêndio, tinham muitos animais usando aqui porque estava escasso. Inicialmente apareciam muitos animais magros, agora a gente já consegue perceber que os animais estão mais fortes. The team is looking for signs of healing. They're particularly hopeful that the food supply will grow back.
E é uma área que tem a predominância do acuri, que é essa palmeira, que dá esses coquinhos, que servem de alimentos para muitos animais da fauna aqui da RPPN, como a anta, a arara, a queixada e vários animais. Então a gente teve a boa surpresa de encontrar alguns cachos com novos coquinhos aí sendo preparados para servir de alimentação natural para a fauna que sobreviveu e que já está aqui se restabelecendo na reserva. Today, you took me around a bunch of areas in the Pantanal, and what I saw was clear signs of wildfires, but I also saw regrowth. É apenas uma impressão. Apesar de ter gramas, árvores, arbustos, mas às vezes, muitas vezes, não é exatamente o que os animais necessitam. Então, algumas árvores com frutas muito importantes ainda não frutificaram, ainda estão queimadas. The study so far estimates that 130,000 animals died on the Sesc Reserve alone. So millions likely died in the rest of the wetland. Some of the survivors are still receiving treatment at a veterinary post affiliated with the reserve. So I'm on my way to an NGO that has been rehabilitating animals that were injured during the wildfires. We have to get on this boat, cross the river, then get on some quad bikes, some ATVs, then take another boat, and then finally we'll be able to get to the NGO. Os animais que mais morreram no Pantanal foram antas, lontras e queixadas. These two tapirs, they were rescued from the fires. They had their foot burned. Mm. They get older, they get just one color? Only gray. Mm. Yeah, the younger one seems more playful. The female one was with lots of ticks. And with the four legs totally burned, you could see the bones, you know? The male one came here with respiratory problems. Oh, garoto. É que eu tenho que manter ocupado para não pegar comida dele. Esse aí é landrãozinho. Uhum. How exactly did you treat the tapirs? We used the tissue of fishes. Fish skin? Fish skin. They took the skin of the fish and they put it on the burn. So it helps seal the injury? Yes. Yeah. And then what, you wrap it afterwards? Yes, it helps accelerate the heal. So the female that came in with her bones exposed, yeah. How is she doing? Now it's much better, and both get fat again. It took months for a single tapir to recover and a few palm nuts to regrow. The research at Sesc, and recent studies from other countries, suggest that there's no easy recovery for nature after megafires. In some cases, there's no recovery at all. O cenário estava bem diferente, sim. Foi a primeira vez que eu conseguia sair da estrada e andar por muitos, muitos metros, porque estava totalmente limpo, estava sem vegetação. Apesar do contexto trágico, eu fiquei, de certa forma, empolgada com essa pesquisa, porque a gente realizou um desenho amostral praticamente inédito. E tem muitos poucos dados de consequências do fogo com os animais no Brasil. Vai além do impacto do fogo, mas outros desastres ambientais que são... Que poderia ter caminhos diferentes se a gente valorizasse políticas ambientais. Eu sou coordenadora do Programa de Direitos Socioambientais do ICV, do Instituto Centro de Vida. O ICV tem um departamento de geotecnologia,
que a gente faz a análise das imagens de satélite. Né? No ano passado, né, em 2020, a NASA disponibilizou uma ferramenta que permite fazer uma varredura, né, voltar no tempo para analisar onde é que começou o incêndio. Né? Então, identificar esse grande incêndio, ele começou onde? Quando a gente volta no tempo, né? Essa análise demonstrou que sete deles começou em grandes propriedades, dos quais cinco têm registro no sistema do governo. The vast majority of these fires were started by large, probably commercial farms. What does that tell you? Eu diria que isso nos diz que é possível combater esses incêndios, né? Há a previsão de que em 2021 também haja uma seca severa. Então, é possível os governos elaborar uma estratégia para evitar que isso aconteça. What exactly are the rules surrounding starting fires in the Pantanal? Existem os períodos proibitivos, né? Além disso, para qualquer tipo de queimada é preciso autorização do órgão ambiental. Então, essas são as leis. Então, no caso desses incêndios, todos eles ocorreram no período proibitivo. Do you think that these fires will be worse this year in 2021? Are you worried about that? Se não houver punição para o que ocorreu em 2020, com certeza essa sensação de impunidade vai ampliar. De toda forma, a gente tem essa preocupação com como vai ser esse 2021.